sexta-feira, Bernão Dias.
Faça a BR-381 e depois pegue a BR-381. Gasolina. Tem alguma diferença aí? No crédito ela sobe. Ah. Aí dinheiro e débito mantém o preço à vista. Ah, não. Débito não. O débito? O débito? É. O débito é a mão da frente. Tá. Será que dá pra...